presos à rotina espiritual sem profundidade. Fazem orações automáticas, seguem doutrinas, mas não sentem quando Deus entra no ambiente. Não percebem quando Ele fala. Não discernem quando é Ele, ou apenas a própria mente. E é por isso que estamos aqui. Porque a sensibilidade espiritual pode e deve ser despertada. Ela não é emoção, é discernimento, é conexão, é vida no espírito. A partir de agora, vou te mostrar 5 pontos que são fundamentais para esse despertar. Cada um deles revela uma chave que pode destravar sua percepção espiritual e te levar a viver com mais clareza, mais paz, mais direção. E tudo isso com base na palavra, na presença e no agir real do Espírito de Deus. O primeiro ponto que vamos abordar é sobre o conflito entre o barulho externo e o silêncio interno. Porque antes de desenvolver a sensibilidade espiritual, a gente precisa aprender a identificar o que está abafando ela dentro de nós. Vivemos em um tempo onde o silêncio virou quase um incômodo. A todo momento somos bombardeados por notificações, informações, vozes, músicas, vídeos, mensagens. É como se o mundo gritasse o tempo inteiro, exigindo nossa atenção. E nesse excesso de ruído, a nossa alma vai se enchendo de distrações, de si esvaziando da percepção espiritual. A gente começa a responder mais ao externo do que ao interior, mais ao que os outros dizem do que ao que o Espírito Santo está tentando revelar. A Bíblia mostra isso de forma linda, em 1 Reis 19:12. Quando Elias estava esperando ouvir Deus, primeiro veio um vento forte, depois um terremoto, depois o fogo. Mas Deus não estava em nenhuma dessas manifestações barulhentas. Ele se revelou num sussurro suave. Isso nos ensina algo profundo. Deus não compete com o barulho. Ele fala no silêncio. Ele se manifesta quando o coração aquieta. A sensibilidade espiritual nasce nesse lugar de silêncio interior. E não se trata apenas de estar em um ambiente calmo, mas de aquietar a alma por dentro. Silenciar os pensamentos acelerados, as preocupações, os medos, as comparações. É nesse lugar secreto e silencioso que o Espírito Santo sussurra. Mas como ouvir se estamos sempre ocupados demais? Como perceber se mal conseguimos parar? Talvez esse seja o motivo de tanta gente sentir que Deus está longe.